Bem, pessoal, boa tarde a todos. Então a gente dá início aí à nossa quinta aula, né? Com respeito aos experimentos relacionados à disciplina de Química Analítica Experimental 1, do curso de licenciatura em Química à Distância. E hoje a gente vai falar um pouquinho sobre os elementos do grupo 2 da tabela periódica. Então a gente vai tentar separar, né, identificar esses elementos presentes aí, no caso, né, na nossa amostra sintética. A gente vai preparar uma amostra com bário, cálcio e magnésio, né? E aí a gente vai mostrar os procedimentos experimentais para identificação e separação desses elementos metálicos numa amostra contendo esse tipo de substância. Bem, pessoal, então, dando continuidade, lembrando que esse experimento que a gente está fazendo é do nosso livro de Química Analítica Experimental 1, né? Então, é o experimento 2, que está na página 15, né? E a gente vai aí diretamente para a parte experimental. Então, inicialmente, né, o que a gente vai preparar é a nossa amostra para fazer a separação. Então, vamos pegar um tubo de ensaio, né, já limpo. E vamos adicionar esse tubo de ensaio as soluções de algumas gotinhas, né? 4 gotinhas de nitrato de cálcio. Tá? Uma, duas, três, quatro. Então aqui nós estamos colocando na nossa amostra desconhecida, né? No caso aqui sintética e conhecida, né? E uns cálcio. E agora a gente vai adicionar nitrato de magnésio. Então a gente já tem cálcio, vai adicionar agora nitrato de magnésio, tá? Para ter então o nosso íon, que é o magnésio. Pronto. E finalmente, né, o próximo item aí para adicionar na nossa amostra é o nitrato de bário, tá? Então nós temos, lembra aí da primeira aula, nós pegamos aí, montamos o kit. Eu já separei aqui os materiais que a gente vai utilizar nessa nossa aula, né? E essa aula, né, nós temos aí com os principais materiais, os íons dos elementos chamados alcalinos terrosos, né? Então, já misturamos aí os íons cálcio, magnésio e bário. Então perceba que não dá para identificar nenhum desses elementos aqui. Então o procedimento agora é tentar separar eles e através de etapas e reações químicas a gente vai separar cada um desses elementos e depois identificá-los. Então pronta a nossa amostra, né? Agora o próximo passo é adicionar 12 gotas de ácido clorídrico 6 mol por litro. Então nós temos aqui o ácido clorídrico 6 mol por litro. Então a gente vai adicionar 12 gotas desse ácido na nossa amostra. Então a gente vai acidificar o meio. Tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12. Pronto. Já acidificamos o meio. E agora a gente vai neutralizar esse meio com 16 gotas de hidróxido de amônio. Tá? Então nós temos aqui o hidróxido de amônio. Cadê ele? Hidróxido de amônio, 6 mol por litro. Então a gente vai adicionar 16 gotas. Tá? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Pronto. Bem, após isso, a gente vai verificar se o sistema está próximo a pH 9. Caso não esteja, a gente vai ter que adicionar mais algumas gotinhas para que o sistema fique em pH 9. Tá? Então, a gente vai verificar, se você colocar a mão aí, ó, no tubo de ensaio, você vai verificar que essa reação é uma reação exotérmica, com liberação de calor. Bem, então a gente vai usar para verificar o pH da nossa solução, o papel de pH universal. Lembra, a gente já falou disso na aula inicial, né?
Como que a gente faz na prática? Então a gente pega um bastão de vidro, tá? Que esteja limpo, coloca ele dentro da solução e passa no papel de pH universal. Esse procedimento tem que ser dessa maneira porque você não quer contaminar a sua amostra com qualquer partícula que esteja presente no papel de indicador, tá? Universal de pH. Bem, a partir daí, né, você põe sua amostra aqui no suporte e verifica se o pH está próximo ou não do valor que você deseja. E realmente, está bem próximo aqui, entre 9 e 8. Então, estando nesse pH, a gente já pode ir para o próximo item, né, que agora é aquecer a nossa solução em banho-maria, tá? Sobre agitação, e durante esse processo a gente vai adicionar 25 gotas de carbonato de amônio. Então nós temos aqui o carbonato de amônio, ele está aqui, o carbonato de amônio, tá? Você vai adicionar um pouquinho aqui. Pegamos aí uma pipeta de Pasteur, essa daqui, e vamos adicionar aí 25 gotas de carbonato de amônio. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 25. Pronto. Olha, nós já temos já uma precipitação ocorrendo aqui. Agora o passo seguinte é aquecer em banho-maria. Bem, então após a gente fazer a adição, a gente vai aquecer o nosso tubo de ensaio em uma solução com água em banho-maria. A temperatura não pode ser uma temperatura de fervura da água, tá? Ou seja, ela não pode estar em ebulição. E a gente vai deixar esse sistema mais ou menos 5 minutos para que a reação se processe. Após esse procedimento, a gente vai fazer a filtração ou a centrifugação do sobrenadante. Bem, pessoal, então, como eu tinha falado, né, nós acabamos de fazer o procedimento lá na capela, onde a gente aqueceu a nossa amostra, né, com os reagentes necessários para a reação de precipitação. Aqui, então, nós temos o nosso resultado final, né, após o aquecimento por 5 minutos. E agora, né, como nós podemos verificar, existe uma fase sobrenadante, líquida e um precipitado. Então, para tirar toda essa parte daqui, né, do líquido, para a gente poder fazer a separação, a gente vai utilizar um equipamento chamado centrífuga. A gente poderia fazer, no caso aí do laboratório de vocês, se vocês não têm uma centrífuga, vocês poderiam fazer simplesmente uma filtração, onde você vai separar o precipitado do sobrenadante, tá? Então, nesse caso aqui, esse é o equipamento utilizado. Essa centrífuga aqui, toda vez que você usa um equipamento que é centrífuga, né, você cria uma força nela para jogar o material para fora do tubo, né, pela força centrípeta. Então, para que não haja, você tem que colocar aqui um balanço. Se você colocar somente um frasco, ela vai ficar totalmente desbalanceada e ela poderá vibrar e cair no chão. Então, para evitar esse tipo de situação, a gente coloca no outro lado, né, da centrífuga um tubo idêntico com a mesma quantidade em solução em outro tubo, tá? Bem, e ela tem que estar espaçada de forma a estar ao contrário do tubo da amostra, tá? Isso vai balancear a sua centrífuga e não vai haver nenhum
desbalanço e aí não vai haver nenhuma vibração na sua centrífuga. Bem, geralmente para fazer esse tipo de separação, a gente vai usar aí por volta aí de 2, 3 minutos, tá? Numa rotação de 8.000 RPMs, 2.000 RPMs, não mais do que isso é suficiente para fazer essa centrifugação. Então o procedimento aqui já está anotado, né? Essa função, dependendo do tipo de centrífuga, você pode alterar essa função aqui, né? Então aqui no início eu tinha aqui, ó, então eu posso aumentar o número para 10 vezes 1.000 RPM, ou seja, rotações por minuto. E aqui o tempo, né? 2 minutos. Beleza, é só ligar. Então ligando, você vai ver que ela já está funcionando e ela já está fazendo uma separação do sobrenadante do precipitado, tá? Então isso aí vai demorar 10 minutos. Após 10 minutos ela vai parar sozinha e vai apitar, já está pronto, a gente pode tirar e a gente vai para a próxima etapa da nossa análise. Então pessoal, após a centrifugação, nós temos o precipitado sobrenadante, a gente vai separar ele através do uso de uma pipeta de Pasteur. Feita essa separação, se a gente quer uma separação quantitativa, a gente vai pegar esse sobrenadante que está aqui, tá? E vai adicionar mais algumas gotinhas de carbonato de amônio, tá? Para verificar se há precipitação de mais ou não. E aí vai repetir o procedimento novamente, como a gente fez, separar esse precipitado e juntar ele com o precipitado anterior do item anterior, caso há. Se não houver, a gente vai para os próximos itens, tá? Bem, agora a gente vai identificar, né, através da precipitação, né? Nós temos aqui separado o bário e o cálcio, tá? E no sobrenadante, né, nós temos os íons magnésio. Então a gente vai fazer a identificação dos íons magnésio utilizando a solução de hidrogênio fosfato de sódio, tá? Que pode também ser chamada de fosfato hidrogênio de sódio. Então a gente vai adicionar algumas gotinhas a essa solução para confirmar a presença desse material. A formação dessa solução turva indica que nós temos a presença de íons magnésio na nossa solução. Isso tudo é em virtude da solubilidade de cada material presente na nossa amostra. Então a gente tem aí na apostila uma tabela onde eu tenho os KPS, né, o produto de solubilidade, e a solubilidade de cada material que a gente está investigando aqui. Então, através dessas informações, a gente pode identificar a formação dos precipitados ou não, e de quem está em solução ou não, tá? É assim que a gente identifica. Então, agora, né, o próximo item, né, após a identificação dos íons magnésio, é a separação de bário e cálcio e a sua identificação. Então, a primeira etapa desse procedimento, né, que é o procedimento 2 agora do experimento, é lavagem desse material. Então, a gente vai adicionar algumas gotas aí de água, né? Então, nós temos aqui a pinceta, vamos adicionar algumas gotinhas de água. Vai centrifugar esse material, separar o sobrenadante, né? Jogar fora esse sobrenadante e fazer a análise com o precipitado.
Pronto, pessoal, aqui nós temos o nosso material lavado e centrifugado, né? Perceba que todo o precipitado está agora embaixo aqui e nós temos sobrenadante, né? Então a gente vai retirar esse sobrenadante utilizando novamente uma pipeta de Pasteur. Esse sobrenadante você pode jogar ele fora, você não vai utilizar ele para nada, tá? Os íons cálcio e bário estão presos aqui no precipitado. Então a primeira parte agora a gente vai tentar separar o bário do cálcio utilizando uma solução tamponada, né? Essa solução tamponada a gente vai usar aí o acetato, o ácido acético, né? 6 mol por litro, tá? Então a gente vai adicionar 5 gotinhas do ácido acético, tá? Uma, duas, três, quatro, cinco. Pronto, ó, já dissolvemos o nosso precipitado. Após a dissolução desse precipitado com ácido acético, né, a gente vai adicionar 1 ml de água. Então, a gente pode utilizar uma pipeta de Pasteur também, né? 1 ml de água nada mais é 20 gotas, né? Mas essas pipetas elas têm graduação, elas não são precisas, né? Mas você pode utilizar também essa graduação aqui. Então são 20 gotas que você tem que adicionar: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Pronto. Bem, e mais 5 gotas de acetato de amônio 3 mol por litro, que é esse aqui que nós temos, tá? Então a gente vai adicionar 5 gotinhas aí. Uma, duas, três, quatro, cinco. Pronto, formamos nossa solução tamponada, tá? Esse tampão é importante. Se ele não estiver tamponado da forma correta, a nossa reação não vai se processar como a gente gostaria, tá? Então, após isso, a gente vai adicionar então 3 gotas de cromato de potássio 1 mol por litro, que é esse outro reagente aqui. E a solução deve ficar amarela, tá? E perceba que houve já a formação de um leite, né? Leitoso, uma solução leitosa. Isso indica que houve a precipitação de um material aqui, tá? Então é isso que é importante quando você for fazer o relatório, né, escrever sobre as reações. Cada etapa que a gente está fazendo corresponde a um tipo de reação específica. E aí você está precipitando um material em detrimento de outro. Então, é essa informação que você tem que escrever depois, na hora de você discutir esses resultados, tá? Então, feito isso, né, a gente agora já pode deixar descansar. Finalizado essa etapa, né, então nós centrifugamos. Então, nós temos no sobrenadante os íons cálcio, que não precipitaram. E aqui embaixo, né, o precipitado, não sei se vocês conseguem ver, é o nosso cromato de bário, é ele que precipitou. A gente pode, identificar ele através de uma etapa. Primeiramente, a gente vai separar o sobrenadante, que tem os íons cálcio, do precipitado, né? Então, isso a gente vai fazer utilizando novamente uma pipeta de Pasteur. Separamos então os íons cálcio que estão no sobrenadante e perceba que nós temos um precipitado amarelo que indica o cromato de bário. Então, para identificar, né, caso você ainda tenha dúvida, porque a gente utilizou uma solução de cromato que já é por si só com uma coloração amarela, né, possa estar
modificando a coloração, né, do seu produto, você pode identificar ele utilizando o ácido clorito, adicionar aí 3 gotas de ácido clorito 6 mol por litro, que é esse reagente aqui, tá? E após isso a gente vai adicionar 1 ml de sulfato de sódio, então 3 gotinhas. Isso aqui é para acidificar o meio, tá? Então nós estamos acidificando o meio, tá? E consequentemente dissolvendo ele, né? Olha como ele já está sendo dissolvido, o nosso precipitado, no ácido clorídrico. Essas reações são extremamente importantes. Quando você acidifica o meio, você modifica a estrutura. E com isso você consegue dissolver o material que já estava precipitado. Né? Bem, após isso, a gente vai adicionar então 1 ml de solução de sulfato de sódio. Tá? Então nós temos aqui o sulfato de sódio, tá? Que é esse aqui. Vai adicionar 20 gotinhas, né? Uma, duas, três, cinco, seis, sete, oito, dez, onze, doze, treze, 14, 16, 17, 18, 19, 20. Pronto. Precipitou novamente. Tá? Isso é indicativa da presença de bário na nossa solução. Beleza. Agora, finalmente, a gente vai identificar no nosso sobrenadante a presença dos íons cálcio em solução. Então, nesse caso, a gente vai adicionar agora, nesse passo, 3 gotinhas de oxalato de amônia. Tá? O oxalato ele vai formar um precipitado junto com o cálcio. Tá? Então, vamos adicionar aí 3 gotinhas e deixar em repouso até a formação do precipitado. Ele é rápido, né? Pronto. Identificamos a presença de cálcio em solução. Bem, pessoal, então nós damos aí um encerramento aí ao nosso experimento de hoje, né? Nós vimos aí como separar cálcio, magnésio e bário de uma amostra sintética. Agradeço aí a participação de vocês e, por favor, curtam o vídeo aí no YouTube. Obrigado.